Eu sofri um acidente em 97, uma bala perdida. Eu perdi um controle com o carro encapotou, lesionei a medula. Fiquei em cadeira de roda com 23 anos. Eu nasci com uma deficiência congênita, né? Conheci o esporte aos 15 anos. E eu comecei no basquete há 3 anos. E fui pro basquete adaptado em 2011. Então é que descobriu o basquete cadeira de roda e foi aqui firme e forte. Deu uma melhorada na minha autoestima, tô disputando o campeonato aí. Deu uma melhorada na minha vida. E hoje eu sou atleta profissional. Já fui bicampeão brasileiro, bicampeão paulista, entre outras medalhas aí, um total de 13 medalhas. Tô batalhando para ir para a Paralimpíada de 2016 no Rio de Janeiro.